Olá pessoal, aqui canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, Cláudia falando com vocês e hoje vou compartilhar como acordo todos os dias, sem expectativas, mas acreditando nas mudanças. Quando você joga toda a sua expectativa em cima de qualquer coisa ou alguém, está correndo sério risco de se decepcionar. Porque nada, nem ninguém no universo é obrigado a agir como nós queremos ou pensamos. O mundo está mudando. Cada dia saem novas informações, combinadas na mídia no mundo inteiro. Quanto mais você observar as coisas, mais perceberá que estão tentando nos manipular psicologicamente, atraindo nossa atenção para uma coisa, nos distraindo com isso, enquanto preparam outra. O que você percebe cria a sua experiência pessoal. Nos próximos meses, porque já estamos praticamente no fim do ano, e do ano que vem em diante, sentimentos nos trarão alguns desconfortos. Mas precisamos nos livrar deles o mais rápido possível. Serão manipulações fabricadas para abaixar nossas frequências vibracionais através do sentimento de inquietação, incerteza, dúvida. Podemos evitar isso. Podemos começar a treinar isso já, agora. O caos não pode tirar a nossa paz interior. O externo não pode eliminar o interno. Foque a sua atenção nos seus processos. Ah, mas o canal fala isso em quase todo vídeo, que chato! Vamos continuar repetindo até que fique algo marcado na sua mente. Você lembre disso todos os dias. Não se distraia, não se apegue aos eventos externos, nem siga a massa nas suas manifestações. Mantenha o seu equilíbrio. Ancore suas energias e enxergue que o que estamos vendo é um sistema criado nos primórdios da humanidade, tentando fazer um upgrade emergencial. São atos desesperados que não soam assim para o mundo, mas nós poderemos perceber e percebendo ganhamos confiança e estabilidade. Quando eu era pastora, o meu campo de ação era cura interior e libertação, ou seja, eu fazia cursos, ministrava, lidava com problemas das pessoas, elas confiavam em mim para contar os seus dilemas, eu orava por elas, mas também combatia o mal que estava nelas e se manifestava diante de mim, e eu combatia isso não com a minha força, é claro. Mantinha em mente que a minha luta ali não era contra as pessoas, mas contra o que estava dentro delas, essas forças do mal que agem no planeta. Acredito que o meu despertar precisou desse tempo todo na religiosidade. Me abriu muitas portas, aprendi a falar para 2 pessoas como para 200, quando na verdade eu era muito tímida, eu morria de medo de falar em público. Foi um ótimo treinamento. Então, estamos no limiar de muitas coisas, família, e tudo em nível energético. Falando em energia, estamos colocando periodicamente no espaço comunidade a publicação sobre a nova data do procedimento de retirada de implantes energéticos. Querendo saber sobre, é só dar uma olhadinha nas publicações que estão por lá e você encontrará tudo o que precisa saber. Na fonte criadora, todos somos um, não fragmentados, somos fractais. Fragmentos são cacos de algo que se quebrou. Fractais são partes de algo que se replica várias e várias vezes, não perdendo a sua propriedade original. Reflita sobre isso. O sistema, antes de colapsar e esfarelar, vai gastar uma quantidade massiva de energia e, antes da ruptura, vai tentar atrair quantas essências puder para ganhar forças, alimentando-se de muitas coisas que irão surgir e farão essas essências cocriarem
situações que emitirão energias negativas. Discernimento, sabedoria, intuição, questionamento, análise. O sistema precisa colapsar, não a humanidade. Um nativo indígena disse: "Este momento que a humanidade está passando é como um portal, ao mesmo tempo como um buraco. Se a energia estiver baixa, a pessoa ficar nervosa demais, for pessimista e acreditar em tudo que ouvir, cairá no buraco. Mas se aproveitar as crises para olhar para si mesmo e repensar a vida, cuidando de si e dos outros, ela atravessará um portal. Conecte-se com a sua casa espiritual. Seja como uma águia. Veja tudo de cima. Portanto, deixe fanatismos para trás em relação a qualquer área da sua vida aqui nessa tridimensionalidade. Não vale a pena. Lute contra o pessimismo. Prepare-se. Você tem recebido tantas ferramentas para lidar com isso. É hora de abrir o estojo e ver o que você tem e aprender a usar." Já o membro de uma tribo africana disse: "Sempre somos prejudicados. Querem nos exterminar, mas olhe para nós. Não paramos de sorrir, cantar, nos divertir e não nos sentimos culpados por sentir felicidade. Você emana energia e essa energia vem da fonte. E o que vem da fonte? Amor, cura, compreensão, paciência, empatia. As pessoas vão precisar de nós e precisamos estar bem e não confusos e tontos. A nossa vibração precisa estar firme, um pouco mais elevada. Precisamos demonstrar confiança, e não só demonstrar, mas termos essa confiança dentro de nós. Termos felicidade, uma felicidade que vem da verdadeira luz, que não é fabricada por momentos. E isso não é alienação, é resistência. E nós somos a resistência da resistência, já que a resistência atual está infiltrada há muito tempo. Quando alguém procura um xamã e pede para ver a luz, ele faz a pessoa passar por uma experiência. A pessoa fica alguns dias sozinha na floresta, sem água, sem comida, sem proteção, contando apenas com confiança. No fim, a pessoa sai com uma nova visão do mundo e de si mesma, porque enfrentou seus medos e as dificuldades. Então, com toda essa energia ao seu redor, com toda essa ajuda de seres benevolentes, com essa confiança na fonte criadora, permita-se buscar o que falta dentro de você. Quando a tempestade vier, nós não podemos ser os primeiros a puxar os cabelos e sair gritando. Precisamos estar serenos. Estabeleça uma rotina, marque um encontro com você em meditação todos os dias, nem que seja por 5 minutos. Silencie e ouça-se. Mas não crie expectativas nesse encontro. Apenas faça. Com o tempo, coisas boas irão acontecer. Olhe para frente. Não olhe para os seus pés. Continue caminhando. Olhe para onde você quer chegar. Mantenha o foco. Vamos nos preparar juntos para esse novo tempo global, recebendo essas energias. E ao invés de cairmos em algum buraco, vamos transpor portais. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.